Essa árvore representa alguma coisa? Rapaziada, Cyborg na área, começando mais um vídeo pra vocês. Estou aqui com a Aninha. Galera, seja bem-vindo ao nosso canal. Não esqueça de se inscrever, deixar o like, comentar. Rapaziada, manda bastante energias positivas aí pro canal, que a gente tá numa luta aí de voltar a gravar os vídeos e sempre tá acontecendo alguma coisinha. E agora, graças a Deus, a gente veio pra Laguna. Vamos tentar gravar no mínimo uns 3 vídeos. Para de passar agora por enquanto o repelente. E é isso aí, galera. Para que eu vou te dar uma moca. Vou pegar minha maleta! E é isso aí, rapaziada. Vamos aí deixar o like, comentar. Vocês que gostam de conteúdo sobrenatural, sério. O Cyborg voltou com tudo. E a gente quer, no mínimo, fazer uns 3 vídeos por semana pra vocês, beleza? Não, para, pelo amor de Deus. Tá me irritando, cara, com esse repelente. Da minha cabeça. Dá pra passar depois? E é isso aí, rapaziada. Hoje estamos aqui no Morro da Glória, galera. Ali é um local bem interessante, bastante gente vem fazer pedidos ali, enfim. E tem um local muito top ali, que é uma árvore, onde tem bastante fita. E a última vez que a gente foi, a gente testou o K2 acendeu muito ali. Então hoje a gente vai passar o K2 novamente ali, vamos mostrar os locais, sério, eu vou rápido. Porque tem muito calor. E é nóis, falou? Dá pra ver o farol daqui, ó. Nada, né? Meu Deus. Bora lá e é nóis. Ana tava falando, eu acho que não sei se vai pegar na câmera. Deixa eu ver. Onde é que tá lá? Onde é que tá? Farol. É lá no. Pera aí, deixa eu achar o farol aqui pra você. Tá, também? Ah, é lá, peraí. É no meio das duas árvores ali, ó. Hã? No meio desce, no meio desce. É bem nesse vão ali, ó. Rapaziada, o farol tá por aí, tá? Ah, achei. Lá, ó. Farol de Santa Marta. Pra quem já sabe, eu fui bastante vezes lá no farol. E daqui dá pra ver o farol. Nós estamos em Laguna SC, rapaziada. Aqui no Morro da Glória. Bem conhecido. Bastante gente vem fazer pedidos aqui. É, rapaziada. Aqui é um local, cara, que... Não aqui, né? Mas em Laguna encontra-se bastante corpos. Então, a gente tava vindo pra cá e a gente já viu o carro do ML ali. E tem uma pessoa ali, então a gente vai gravar agora. Bom, pra vocês entenderem, aqui é o Morro da Glória, né? E lá embaixo é a gruta onde eu falei pra vocês que o K2 pira ali. E pelo que eu vi, tem bastante fitinha, né? É amarrada ali, coisa arada. Boa, né? Aqui eu gravo, mas depois tu grava porque eu mexo muito a câmera. Vamos primeiro mostrar ali. Aí, no canto aí. Vem bastante gente aqui, rapaziada. Acender vela, fazer pedidos, agradecimentos, coisa arada. Pelo que eu entendo, eles vêm aqui pra agradecer as graças que eles pediram, tá ligado? Inscreva-se no canal do YouTube.
Planalto. Moto casal. Rapaziada, o meu carro, meu... Não, não. Vou desligar a internet aqui. Até fui desligar a internet aqui pra ver se era a internet, mas olha. Olha a energia que tem esse local. O meu K2 só tá quebrado o botão da rapaziada, mas ele funciona normal. Aqui desliga e liga. E olha só. Vermelho direto. Pra vocês terem uma noção. Tem energia aqui. Tem energia. Pra quem tá no canal sabe, né, rapaziada, que a gente não trabalha com fake. E talvez não enxerguem. E esse K2 aqui, olha só, pra acionar é um trabalho. Ai, vermelho. Difícil o K2 do Rafa acender. No vermelho ainda. Então a gente sabe que tá com algumas presenças aqui, com certeza. Estamos pedindo licença, né? Não estamos aqui pra afrontar. Ao contrário, estamos aqui pra provar que o sobrenatural existe, sim, né? E tem que ser respeitado. Que nada de ruim também possa chegar perto da gente. Mas olha, vermelho direto, cara. Direto, incrível, rapaziada. Ó, graça alcançada 2010, coisa rara. Tempo todo aceso. Não, tempo todo. Ó, aqui parou um pouquinho. Uhum. Ó, mas ainda tá acendendo. Não, não mexe, aí não pode mexer. Então, mas não pode mexer nessas coisas. Porque eles acionam vela ali. Acionam, não, acende. Enfim, rapaziada, aqui é a famosa estátua da glória. Agora a gente vai lá. Ó, não para aqui o cabelo. Vermelho, cara, olha só. Tô pedindo licença a todos os seres que estão aqui. É, com a gente, tá? Não estamos aqui para fazer mal algum. Ao contrário, estamos aqui protegidos pelos seres de luz. Choveu de certo. Ó, polícia. Ó, helicóptero. Polícia. Aqui é complicado, viu? Já tem helicóptero, polícia. Galera, como eu falei, quando a gente estava vindo, a gente encontrou o carro do ML. E agora a gente está escutando barulho de polícia. E aqui, em Laguna, infelizmente, tem bastantes assassinatos, tá ligado? Então é um lugar que a gente tem que gravar, mas ficar ligado também. Ó, helicóptero. Vamos ali no morro da... ali na, no pico ali. Gente, só uma observação. Também não sei se vai dar pra vocês ver, mas lá, ó, é a ponte de Laguna, Anitta Garibaldi. Deixa eu ver. Ah, eu não sou tão boa quanto você pra fazer isso. Ah, ali. Vê lá. Vamos ali no ponto principal. Ixi. É, encontraram o corpo. Já chamaram a polícia. Porque de certo quem encontrou o corpo já chamou o ML. O ML chamou a polícia? Será que é assim que funciona? Ui, quase caí. Ventão, galera. Então, um tio de mato aqui, né? Não faz isso, Rafael. Fica se pendurando aí. Ó, esse mato tá crescendo e tá atrapalhando a visão. Antes era bem menos. Sai daí, Rafael. Não, vou filmar pra isso. Ah, meu Deus. Isso não é coisa que se faz. Deixa bastante like aí, rapaz. Segurando a minha perna. Qualquer coisa, nós vamos juntos. Olha, rapaziada, a visão aqui. Ai! Ai, gente, que coisa linda. Essas coisas, as obras divinas de Deus, né, gente? Onde? Onde? Lá esquerdo, lá esquerdo. Esquerdo é a ilha. Não, tem um outro lá pro mais profundo.
É o mar? Tá vendo? É, um barco, um navio, sei lá. Ui, eu tô me tremendo tudo aqui na minha perna. Ai. Tá louco. Galera, eu vou fazer um desabafo aqui. Porque a Ana sabe que as últimas vezes que a gente foi gravar, sempre deu alguma coisa errada pra gente não gravar, enfim. Até a câmera quebrou. Hoje a gente ficou mais de uma hora e meia procurando o K2. Então eu já tinha até desistido dessa viagem, desse passeio aqui. Mas, pra quem fica falando, ah, não desiste, ou coisa do tipo, rapaziada, o canal, a gente sempre teve vontade de ter um canal. E a gente sente falta quando a gente para de gravar, tá ligado? Parece que é uma coisa incompleta. Mesmo a gente tendo no serviço, tendo a gente bastante ocupado, mas é uma coisa, quando eu paro de gravar, não me sinto bem, entendeu? Então, a gente deu essa parada, foi por motivos pessoais mesmo, mas a gente tá muito feliz em voltar. Deixa eu arrumar meu cabelo. E é isso aí, então deixa o like, vai ajudar bastante nós, pra vocês que gostam do conteúdo sem mentira, né? E chegou um carro ali. Tá. Mas aqui é a gruta onde eu falei, tá ligado? Ia falar, o K2 não tá acionando, mas pelo contrário, olha só. Aqui a gente sempre soube que teve isso. A gente, da última vez que veio aqui, a gente achou trabalho. Me arrepiei todo agora. Né, Rafa? Licença. É a última vez que a gente veio aqui, a gente achou trabalho, macumba. Né? Tem gente que chama de trabalho, tem gente que chama de macumba. Tem gente que lembrando que não é a minha religião, tá ligado, rapaziada? Mas respeito todas as religiões. E cada um tem a sua crença. Não desejando, não fazendo trabalhos Pro mal, que eu sei que existe pessoas que fazem isso também. Pra mim, eu respeito todas, tá ligado? Essa. Olha o Cadu estourando. A última vez a gente achou o trabalho ali, né? Eu acho que tem ali ainda, né? Uhum. É ali sempre que eles fazem, baixo de pedra. Vamos gravar. Vem gravar próximamente. Espera. Ó, a fita vermelha. A gente vai mostrar as fitas ali também. Bom, pra quem entende, sabe, explica pra nós o que significa fita vermelha na árvore. Ó, rapaziada. Aqui é. Chama macumba, né? Como vocês estão vendo. É trabalho, Rafael. Macumba, trabalho, a mesma coisa. Tem gente que conhece como macumba, tem gente que conhece como... Olha, um monte de vela vermelha aqui, ó. Olha só. Olha embaixo da pedra. O quê? Olha. Tem uns copos, tem uns negócios ali. Mas aqui o K2 não tá acendendo, não. Não. Agora a gente vai fazer o teste nem a última vez. Primeiramente, eu queria... Você soubesse o que que significa aquelas fitas amarradas na árvore. Fita soubesse, vermelha, não, fita verde. Soubesse, né? Que eu vou subir depois na árvore também. Complicou. Então é soubesse. E vamos ver, ó. Nada, vi. Olha só. Tá chegando próximo da árvore. Então com certeza essa árvore representa alguma coisa. Olha a fita. Tem verde e vermelha. Aqui tem outro, ó. Não é sério decoração de Natal, não? É, porque a última vez que a gente já viu tinha, aqui, né? Natal e já tinha. Olha só. Essa árvore representa alguma coisa. Olha só. Na árvore, galera. Ó, vermelho. Tá muito doido hoje. Tudo. Meu Deus. Não para, né? Essa árvore representa alguma coisa boa, alguma coisa ruim. Se for alguma coisa boa, pare de piscar agora. Pare de piscar, pode ir para longe ou coisa do tipo. Eu sei que você está aqui, dá para ver aqui no aparelho. Segue se afastar para a gente
tentar alguma conversa. Lembrando que eu tô sem o Spirit Box aqui, tá, galera? Ah, tem uma fitinha mais fininha aqui, ó. Mano, chegue no vermelho, então. Vermelho, vermelho. Mais um pouco. Pode se aproximar mais. É, tem outra aqui, ó. Sim, ó, vermelho. Isso, vem até na luz vermelha aqui pra gente saber que você está aqui, que você é o guardião. Meu Deus, cara, que tanta energia que tem aqui. Escutasse? Tá, que é uma laranja pocã, hein? Hã? Aí. Que ano? Tá vendo coisa já? Aqui tinha um poço, galera. Tem, na verdade, ainda, né? Só que... E pra lá, sempre que a gente vem aqui... É, olha como aqui a energia já para, rapaziada. O foco é daquela árvore pra estátua ali em cima. E pra cá já... Ó, tem, mas tem pouco, tá ligado? Tá contigo? Tô lá no carro, tem né? No carro. Ali pra baixo tem mais coisa, tá? Ah, tem uma estrada. Pra lá, ó. Estrada de carro. E pra ali é fechada. Vamos ali ver? Eu acho que a gente se encontra com o carro lá em cima daí. K2. Ó, aqui já não tem nada, velho. Uhum. Incrível. Parou, né? Tu é louco, cara. A energia tá concentrada lá em cima. Ah, lá em cima, naquela árvore ali na gruta. Acho que a gente vai dar de frente com onde a gente deixou o carro, tá ligado? É um barulho, um caminhão, acho. É. É. Não é. É? O que é? Não. Aqui é lá no. Restaurante. É. Mas aqui dá pra subir, ó. Cadê? Onde está o carro? Ó. Aqui já começa. Meu Deus. Ó, oh, rapaziada, eu não tava gravando, mas a Ana escutou uma voz bem no ouvido dela, bem perto mesmo. Tipo, eu escutei o quê? O quê? E tu falou o quê? Sabe que tu falou longe? Eu escutei bem aqui, o quê? Ixi. Eu falei, ai, eu vi assim, tipo... Pois é, por isso que eu não entendi nada. Tava zoando comigo, entendeu? Não. Ó, oh, a criança lá. Como é que tá viva? É uma criança, não é uma criança? Não. É um adulto que não cresceu. Porque eu realmente senti o quê? Bem dentro de eu. Eu vi assim, ai, credo, tu falou o quê? Eles falei. Mas eu escutei bem perto, acho que ele tava zoando comigo, sabe? Já aconteceu isso em alguns vídeos comigo, tá ligado? Galera, a gente vai finalizar o vídeo. Vamos ir pra outros lugares. É, porque senão vai ficar muito cansado. Tipo, ah, mosquito aí. Já ficou bem claro pra vocês que tem. Ficou bem claro que aqui, né, tem presença bem forte. E eu vou querer voltar com o Spirit Box também quando eu estiver preparado, né? E é nóis, tamo junto, até a próxima. Falou!